que você tá achando do campeonato? Ah, o campeonato muito legal. É, uma confraternização, né? É, você vê surfistas, amigos de todo o Brasil, Jojó de Alivença, Teco Padarates, Davi Uzadel, Ricardo Toledo, mais o pessoal daqui mesmo, que você às vezes fica meses, às vezes anos sem ver do Rio de Janeiro, e aí todo mundo vem, fica no fim de semana junto, troca ideia, coloca a conversa em dia, muito bom. Tava falando com o Maraca que o cara é uma lenda viva do surf, né? Maraca foi o nosso primeiro grande surfista de onda grande do Brasil, e quando chegou no Brasil em 70, 71, era o surfista mais moderno disparado. Durante 2 anos ele ficou à frente assim de todos os outros, uma boa distância. A gente já tinha bons surfistas no Arpoador, mas o Maraca chegou do Havaí com um surf bem mais moderno do que todo mundo. Eu tô aqui com o Maraca, uma lenda viva do surf. Ele tava me contando várias histórias aqui do Havaí. E não é isso mesmo, Maraca? É, o que deixa todo mundo enfeitiçado, o que deixa todo mundo amarradão é a velocidade e a performance com estilo na onda e você tirando partido da onda. Eu podia estar em Santa Catarina, podia estar em São Paulo ou na Bahia, todos os lugares que nós pioneiros surfamos a primeira vez, Saquarema, que é a melhor onda do Brasil, né? Então a gente trouxe essa alta performance para o Brasil. O que você achou desse último acontecimento que teve aí, dessa encrenca que rolou entre o Sonny Garcia e o Neco Padarates? Eu vou dizer a vocês, foi com o Neco agora, mas os havaianos sempre ficam preocupados quando eles veem um australiano se dando bem, um neozelandês surfando pra caramba, qualquer um peruano, eles se mordem, porque eles realmente são os melhores no Havaí. Mas às vezes, certos brasileiros têm um potencial muito grande. Depois que passa o rush, todo mundo fica amigo e passa tudo. Mas aqui na prainha, não rola um localismo também? Bom, sempre quem entra na onda no lugar errado, na frente de alguém, vai reclamar do quê também? Você vê um cara lá dentro do tubo, tu vai entrar na frente dele? Eu acho que qualquer lugar, neguinho, se você tá dentro do tubo, até em Saquarema, o cara tá dentro do tubo, tu entrar na frente, porra, que horror, né? Eu acho que chegou uma hora que todos os surfistas devem estar conscientes que não adianta brigar por causa de uma onda. Então você tem que se organizar com as pessoas que estão dentro d'água para que não haja isso, todo mundo surfe, entendeu? Porque o mar não para de dar onda, pô. Se não for essa que veio agora, vai ser a de trás, pô. Palavra de quem sabe, a gente trocou uma ideia com o Maraca agora. Valeu por disponibilizar esse tempo aqui pra gente, viu, Maraca? E boas ondas, né? Não, eu espero que todo mundo entenda que o surf é saúde, entendeu? Ah, e a gente tem conseguido conciliar trabalho com surf aos 58. É um exemplo de saúde aqui pra todo mundo. Foi a última, né? Eita, beleza. Tranquilo? Tudo tranquilo. Tudo bem, Marina? Pegou umas fotos maneiras aí, cara? Tem, então, ali, ó. Deixa eu ver. Tem uma fotinho. Bota ali. Isso, olha lá. Uau! Pô, legal, hein? Não, mas legal, me diverti ali, cara. Tava reencontrando os amigos e reencontrando um pouco daquele espírito de bateria, de competição, né? Friozinho na barriga, aquelas coisas todas. Eu tava usando uma prancha 6.1, um pouco grande pra esse mar, mas sei lá, faz tanto tempo que eu não compito, então eu não tava muito prestando atenção se tava pequeno ou não. Eu tava mais indo de coração ali pras ondas, pra lembrar um pouco como é que era na época, né? Na minha época. E foi legal rever os amigos aí no Master? Principalmente. É. Sobretudo aí os amigos que eu não via há muito tempo, assim. Sérgio Noronha, uma galera aí que competiu comigo nas antigas, que eu não via há mais de 10 anos, cara. Foi muito legal. Bom, um abraço aí pra vocês aí do programa, sucesso. E que o surf sempre esteja na cabeça, né? Tô aqui com o Alvinho Duarte, um fotógrafo subaquático do campeonato, e ele vai explicar pra gente como que funciona esse equipamento maneiríssimo dele aqui. Eu uso uma caixa Croma FD, que ela suporta até 60 metros de profundidade, e eu tenho acesso a todos os comandos da máquina. Tem os botõezinhos aqui atrás? Os botões para precisar regular a máquina, visualizar a foto, tudo dentro d'água, não preciso sair da água para... E não tem perigo de molhar a máquina por dentro? Não, ela é totalmente vedada, suporta 60 metros de profundidade, sem problemas. O que mais que você usa para acompanhar os surfistas de dentro d'água? A gente usa a nadadeira, usa equipamento de segurança, que é o capacete. Pra não tomar aquilhada na cabeça, né? Isso é um item de segurança fundamental. E eu gosto de usar em mares maiores um colete desses tipos de tow-in, porque ele facilita a flutuação, né? Você diminui um pouco o esforço da pernada. E isso, e fotógrafo também leva caldo e mostrar a direção que tem que ir, né? Também ajuda. Você já se
teve uma colisão com algum surfista? Não, já aconteceu de eu estar fotografando um surfista, ele caiu, eu mergulhei, mas mesmo assim a prancha dele me atingiu no fundo. Me pegou na cabeça, por sorte eu tava de capacete. Tirou uma foto boa? Valeu a foto. Valeu a foto. Então, a gente entender um pouco aqui o que acontece por trás do mundo do surf, né? Que por trás de uma boa foto sempre tem uma boa história também, né? Sempre tem, tem boas histórias. Eu gosto muito de fazer dentro d'água. Eu prefiro fazer dentro d'água a fazer na areia. Obrigado pelo bate-papo e bom trabalho. Obrigado vocês aí por apoiar a imprensa apoiando a imprensa, né? É isso aí, galera. Mais surf daqui a pouco.